E aí galera, aqui é o Bernardo, hoje é dia de vídeo novo no canal. Recompensas do Full Champions. Eu fiquei ouro 3, perdi muito esse final de semana. Mas fazer o quê? Tentar melhorar no próximo. Aí, vamos que vamos. Recompensas. Ué. Ah tá, o pacote do mensal. Um uniforme Champions Ouro e um pacote Full Champions Ouro 3. Ah, legal. E eu já vou ganhar também junto o do semanal. Maravilha! Aí, vamos aí. Vamos ver o que vem. Legal esse uniforme. Não vou usar, mas gostei bastante. Tá, vamos ver. Loja. Ver pacotes. Vou começar aqui, mega pacote. Não travou, né? Infelizmente. Mas a bolinha é grande. Carnezes 82 Jover. Vamos ver o pack. Veio Alan, Jonathan dos Santos ou Giovanni dos Santos? Giovanni dos Santos, Aklan Ekiti, Fepta, tá bom, Hansen, Sulu, Roncaglia, José Angel, Marezas. Opa, bastante preparo físico, é bom pra vender. Tá. Certo, vamos mandar tudo para a lista de transferência aquilo. O resto para o clube. E daqui que são o restante. Primeiro pack não foi ruim, dá pra ganhar ali umas 10 mil coins. Próximo pack. Não travou. Uma linha mais ou menos. Zagueiro. Robi. É, os packs não estão muito bons. Danilo. Danilo. Opa, Danilo, Danilo. Diouf. Batalha. Dendoker. Santos. Serantes. Locari. Que uns cifras atrás era bom de se usar. Ganhei um pacote de jogadores. Beleza, aquilo ali eu mando pra lista de transferências. Nossa, acho que a internet não está muito boa. Uau! Saindo do time, sim. Certo, mandar aqui tudo para o lixo de transferências. O cara era usável uns FIFAs atrás. De novo. Finalmente consegui resgatar o pacote. Aê! Agora vamos. A gente está aqui no uniforme do Newcastle. Tá. Ver pacotes. Um é o mensal. Que acho que são três jogadores ouro. Então são três itens. Tá. Ah tá, eu ganhei um pacote de dois jogadores. Ah, vamos nele primeiro. Nossa, acho que a internet tá bem ruim, hein? Sem internet, o seu servidor daí. Não, travou. Olha, mais ou menos, MD. Rola. Sanchez. De novo. Aê, passei por 4G. Vamos ver agora, né? É, aparentemente tá melhor. Vamos ver. Loja. Ah, elencos não.
Loja. Vai, pacote de jogadores raros. São 12. Nada. Pule! Ah, o pack não foi ruim pelo valor aqui de alguns jogadores, mas. E pacote Foot Champions Ouro 3. Vamos lá. Não tem caminhante. Lá vem quem? Nossa! Podia vir muito jogador ruim. Tipo, mais que desse pra usar, tá ligado? Nossa, Della Badia Ionita. Esse aqui não parece ser tão ruim. Dá pra usar no provável time italiano. Mas os outros, nossa. É, galera, isso aí. Aqui eu vou terminar o vídeo, porque esse pack opening não foi dos melhores. Mas fazer o quê? É isso aí, galera. Aqui mais um vídeo do BR Noia. Ficando por aqui. É nóis, se gostou, adiciona os favoritos, deixa aquele like, segue nas redes sociais, é o BR Noia desligando.